Phew. Nas estrelas. E... O espaço, a fronteira final. Estas são as viagens da nave espacial Sabato desatadas. Sua missão de 9 minutos e meio para a exploração de cantos estranhos. Descobrir e fugir de novas formas de vida. Audaciosamente indo onde nenhum gato jamais. Estamos em patrulha rotineira, próximo ao perigoso sistema estelar Chactariano. Enquanto isso, o engenheiro-chefe Elmo aperfeiçoou um novo sistema tabulador de impulso por propulsão de fóton. Espere, pessoal, já estou quase acabando. Lá vamos nós. Oficial de comunicações, Anabela. Quer falar com o engenheiro-chefe através do comunicador inteligente, por favor. Anabela. Ai, você deu sua mão fartinha. E aí? Que foi que ele disse? Não. E aí, ele lhe pagou super permanente? Veio na cara dela? Tenente Anabela, eu preciso falar com o Elmo, por favor. Agora. É pra já, Capitão Rick. É, chame Capitão Rick, rápido. Pode falar, meu peito. Capitão Rick falando. Como está o engenheiro-chefe Elmo? Como está o quê? O novo motor. Ó, bravo engenheiro. Isso bem, senhor. Parece que temos um problema com esse novo mecanismo por fusão de fótons. Caramba, está me dizendo que há problema com o mecanismo de impulso por fusão de fótons? Isso pode ser um cataclisma, Elmo. Não podemos pôr em pânico a brava tripulação. É melhor trocarmos para a frequência privativa do link de intercomunicações. Entendi, capitão. Não é bom deixar a tripulação saber como estamos perto da destruição. A frequência privativa deve ser uma palavra começada com P. Pittsburgh, porco, pum, passa manteiga, privativo, PA. Tudo bem, Elmo. Só você mesmo. Pode pôr a parte dos fatos. Não me omita nada, oficial. Capitão, isso é terrível. Estamos condenados. Ninguém irá sobreviver. Os bastões de fusão nuclear, os núcleos de fótons se aqueceram muito e nós só temos alguns segundos para consertá-los antes que tudo exploda em um milhão de partículas. Estamos condenados. Eu estou dizendo, capitão. Eu estou dizendo. Desculpe. Botão errado. Bem, Elmo, você é um engenheiro. Como é que tem levado os fótons tabuladores? Eu não sei. Ei, o que sabe sobre o mecanismo de impulso bravo, engenheiro Elmo? Bem, senhor, eu não sei coisa nenhuma sobre o mecanismo de impulso e nunca vou saber. Eu nem sei onde se fica o tal do maldito botão de ligar, ora. Elmo, não é o grande botão verde à esquerda do painel onde está escrito liga? Pode gostar, aqui está. Sim, seja lá o que viver, não aperte agora, sabe ele? Que barulho é esse? Elmo, você não apertou o botão, apertou. Bem, talvez um pouquinho. Frei! Preciso salvar a nave. Preciso puxar! Eu só queria saber onde é que estamos agora. Entrando agora na diabólica galáxia Charquiraneira. Capitão Nick, estou recebendo um SOS misterioso do planeta embaixo. Não é isso que você disse. Oficial de comunicações, Anabela, coloque esse misterioso planeta na nossa Terra. Poxa, que planeta mais bonito. Tio Sócrates pode nos falar sobre esse belo, tranquilo mundo abaixo de nós.
Apenas que é habitado por uma raça de deslumbrantes, alegres, lindas, bem dotadas e solitárias mulheres com um senso de humor maravilhoso e que são muito afetuosas, conferindo felpudos como o senhor capitão. Não vale a pena explorar, senhor. E também não são mulheres a quem se pode pedir favor. Tem certeza? E sobre a vida vegetal? Poderiam estar precisando de ajuda? Não tem vida vegetal nenhuma, capitão. Só essas deliciosas mulheres. E os outros animais? Talvez um deles precise de ajuda. Não há outra vida, capitão, além das mulheres que adoram acariciar gatos. Capitão, estamos recebendo uma transmissão da superfície do planeta. Coloque na tela principal. O meu salto, tornozelo inchou. Não consigo andar. Alguém me ajuda. Ela machucou o tornozelo. É melhor descermos lá imediatamente. Vamos, Sr. Sock. Vamos encontrar o Dr. Mitchell na sala de teleporte. Não há tempo a perder. Recomendo levarmos o extra, senhor. Por que, Sr. Sock? No caso de haver seres malvados e perigosos no planeta, invariavelmente eles exterminam o extra primeiro, dando-nos tempo para fugir. Engenheiro-chefe Elmo, tem certeza que o teleporte está funcionando finalmente? Pode crer. Devia ter visto o estado terrível em que se encontrava. Sou apenas um médico do interior, cara, porque eu tenho sempre que ir. Tem uma moça machucada lá embaixo, doutor. Ela pode precisar de suas preciosas caras. Ah, puxa. Todos prontos, porque lá vamos nós. Eita! Vamos tentar de novo. De acordo com uma esquisita varilha, você está em algum lugar naquela direção. Ah, mocinha, você está bem? Não estou. Acabei de comprar esse sapato de peixe. O salto quebrou. Eu sou o Capitão Wick e nós viemos para resgatá-la. Nossa, você é tão baixinho, seu pulso rosado me lembra do príncipe. Esse é o gato, o tornozelo dela está bom, cara. Capitão, se eu não soubesse, ele diria que isto parece uma armadilha qualquer. Não seja tolo, Sr. Sock. Se fosse uma armadilha, já teria acabado com a sua extra. Ah, me diga, querida alienista, isso não é um tipo de armadilha, é? Claro que não. Ah, não! É Shark, o imperador Sharktariano. Maldoso e diabólico, destruidor de outros povos em toda a galáxia. Isso aí não foi muito gentil, não. Isso mesmo, não foi gentil. Nós planejamos invadir sua nave, conquistá-la e destruir sua patética federação de uma vez por todas. Caramba! Disfarçados em você, vamos abordar sua nave para conquistarmos e usarmos o seu novo sistema tabulador de impulso por fótons para explodir com todos os planetas de todas as federações da galáxia caçada nas estrelas. Bem, bravos tripulantes, isto é tudo. Nós que fizemos juntos as últimas grandes viagens interestelares, caímos num grande buraco negro. Nosso grande destino. E eu quero dizer, senhores, que não poderia estar mais orgulhoso em mim junto com dois dos melhores tripulantes. Eu e meus dois bravos e fiéis amigos, excelentes exploradores. E sempre me apoiaram, mesmo quando a luta era dura. Dois dos mais valentes, corajosos. Não adianta, cara. A porta está trancada por fora. Caramba, efeito de minha gravidade. Alguém abriu a porta, mas quem? Não posso deixar que o destrua. Gostei muito de você. É tão rosado, seu puto e bonito. Quero você todo para mim. Puxa, moça espacial, é muita gentileza sua, mas já tenho namorada. Puxa, como é gorda. É mesmo? Precisamos ir embora. O malvado Sharktariano já foi para a sua nave disfarçado em você. Mas vai ter uma surpresa. Minha tripulação jamais cairia nessa. Sim, Capitão Wick. A transmissão está fraca, mas acho que mandou descer o defletor protetor para poder entrar na nave sapatos desatados a bordo da super armada nave da morte Sharktariana, não foi? Idiotas. Eles se expuseram completamente ao ataque. Devo disparar agora a vossa maldade. Se não tem mais nada que eu possa fazer pelo senhor, eu dou por encerrado. Meu Deus! Explodiu o Capitão Wick e a tripulação e um bilhão de partículas. Vou perder meu emprego por isso. Tira o primeiro engenheiro Elmo. Hã? Eu sabia que você era esperto demais para cair nesse velho truque espacial. Pode apostar, Capitão Wick. Nenhum demônio espacial vai fazer o velho Elmo de tolo. Muito bem, Elmo. Abra as escotilhas principais para podermos entrar em segurança.
Pois não, Capitão Wick. Muito bem, Hal. Abra as escotilhas. Vamos lá, Hal. Abra as escotilhas. Não posso fazer isso, Dave. Dave? Não tem nenhum Dave aqui. Sou eu, Capitão Wick. Desculpe. Força Verde Espacial, obrigado por terem salvado a minha tripulação e a Universo. É uma pena que tenha que voltar para o seu planeta. Acho que é melhor assim, bravo Capitão Wick, porque eu fiquei completamente... Detesto despedidas demoradas. Hello, everybody. This is Eek the Cat, and I can't wait for you to meet my new friends, the Terrible Thunder Lizards. They're moving in to join my show. Coming through. Excuse me, little kitty cat. Thunderlizard's is moving in. That's dinosaurs to you. Where can we put our gear? Oh, anywhere will be fine. Ah! I think we're gonna like it here. Oh, yes. Swell. You gotta be here for the all-new Eek and the Terrible Thunder Lizards next Saturday morning on Fox.